mesmo? Legal, sério. PC da NASA. Isso, uma rodada. É tão fácil ganhar essas coisas, hein? Quase tão fácil. Ah, mataram o Rio. Eita! Rajadão. Tem um no container. Em cima. Tela. Boa. Rush embaixo lá. Prepare. Boa. Planta. Plantando A. Plantei pra. Planto A. Léo, em cima. Costa, Léo. Costa, Léo. Vindo pela portinha. Portinha. Portinho. Boa. Já achei minha arma. Início da rodada. Ô Léo, me segue. Olha aí, Daniel. Deck. Puxa aqui, B. Planta. Boa, time. Início da rodada. Mesmo esquema, Léo. Planta já. Planta. Já tá plantando. Boa! 3x0 com 3 plantes. Beleza, time. Boa. Linda, time. Que linda. Início da rodada. Ô Rex, pode andar junto com ele, você vai. Ai, coisa, cara. Jardim tem. Baixa lá. A deguinha. Nem início da rodada. Ai, Torres. Tô mesmo. Jardim, Léo. Porra! Puxou a deguinha. Ah, cara, que feio. Que negativo. Vai, team play. Boa! 5x0. 6x0 quanto foram os 3, vambora. Ah, mas é isso. Vai, primo. Coitado das forasteiras. Ah, você tem dó? Tem um jardim. Ah. 6x0.
6x0. Tá red, tá red. 6x0. Porra, caralho. Coro. Gostei dessa live.